O homem está a ser observado pelo árbitro. Não tem nada. Vira, por favor. Mostra a Bubu. Mexe na Bubu. Mexe. Mexe um bocado, Maria Antônio. Não vai mexer. Ok. O outro, no meio. Sim, senhora. Ao lado direito do árbitro está Deus Beja. Uma salva de palmas. E ao lado esquerdo encontra-se o senhor Cláudio António. Vai olhar. Sim, senhor. Daqui a pouco vai começar. 5, 4, 3, 2, 1. Zero, começou. Vamos lá, tirar. Sim, senhor. Corria a trocha, vai tirar mais passadas. Será que vai tirar mais passadas? Vai tirar, vai subir. Agora, Deus me veja
Forza a perdere, sì, homie! Forza a perdere! No, da puxar o mestre, da puxar só o mestre! O mestre aproxima, o mestre aproxima! Vai entregar o feitiço ou não vai? Vai entregar ou não vai? O mestre é dingo, eu estou a ver mal. Está deitado o senhor José António, Deus veja, está fora, foi buscar feitiço, foi buscar mais poder. O árbitro só quer que eles lutem, não há nada de dançar. Nós não temos aqui bailarinos, temos aqui pessoas para disputar. Vamos embora, olhem só, Deus beija, gosta de beijar. Vai beijar e agarrar, vejam a técnica. É criança, é criança. Caiu. Not catch, not life. Digo assim eu. Henrique, estás em linha? Nada! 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 Henrique! Nada! Henrique, estás em linha? Agora a música subiu, vamos fazer a sala no mar. Dessa vez eu acho que ele vai.
pensa? Pensa, veja, ele pensa. Entra, vai fazer dançar, Mamadi! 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 Saiu! Agora venceu! Venceu! Gordinho! Olha, Antônio! De onde pensa no pé? Já perdeu essa vez! Thank you.
acabou por vencer esta disputa e assim nós podemos ignorar aquilo que o avô esteve fazendo no princípio da batalha. Faça barulho, Luís, conte a Tony.